Do canal Canto Estrada da Peixe, ó, nós estamos aqui hoje, ó. Sinta aí, ó. Tá o primo, só parente hoje aqui. Dois primos. Só os malas. Os malas acabados. Olá, tia. Tia Sandra lá de Vilhena, que veio aqui. Irmã também de Vilhena. Toninho Estrada de Vilhena. E lá atrás tá o Candeia do Jamari. Daqui a pouco você vai ver só uma bagaceira aí. O Júlio já se refrescou. E aqui, para não faltar. Que é de lei. Ali, ó. Mas a graça de beber tá servindo no cabelo? A graça de beber. Depois eu até veio com pingo, então. Pegou, moça. Ele escapou, meu Deus do céu. Meu Deus do céu, cara. Pegou, Paulinho. Pegou, Paulinho. Pegou, Paulinho.
Ei! Oi! O que é? Como? Tem. Oh, alicate ruim. Nossa senhora, bicho. Aí, moçada. Tamanho da lapa. Aqui, ó. Ei, aqui, ó. Encosta aqui, encosta aqui. Dá ré aí. Passa por lá, ó. Pode jogar na beira do barranquinho bem devagarzinho. Só bem pra cá. É. Joga na beira do barranquinho aí. Quebrou a linha? Hum? Quebrou nada, foi com nada. Tem que comprar o quê? 60 libras, é? De dia assim.
filho da... Tomar... Essa isca não segura, vai tomar de novo. Meu Deus do céu. Cachara, moço. E não segurou essa